Episódio 8. Aquilo tudo era muito para a cabeça de Lily, que até ali tinha vivido uma fantasia. Ela não acreditava que o homem que havia lhe criado com tanto amor e que se trancava em sofrimento nas noites de transformação fosse o vilão da história de sua vida, enquanto aquele caçador que aniquilava impiedosamente os lobisomens, que matava e os caçava, não era um monstro no final, mas sim seu verdadeiro pai. Sua mente era rodeada de perguntas e incertezas, mas naquele momento ela só precisava sair dali. Então, da mesma maneira que entrou sem ser vista no hospital, Lily saiu correndo e entrou na mata sem rumo. Agora, ela só desejava não ser mais encontrada por ninguém, até que pudesse assimilar tudo o que acabara de descobrir. Ei, Padreco, acorda! Você já dormiu demais, não acha? Disse Tony, sacudindo o pobre padre que Mafalda fazia companhia. Eu acabei de acordar de um tiro e uma espada atravessou meu peito. Acho que eu tenho direito de dormir um pouco, não? Resmungou Zeca, virando-se para o canto e cobrindo a cabeça. Nada disso. Levanta dessa cama, temos muito o que fazer. A guerra que lutamos não nos dá tempo para descansar, Padreco. Tony puxou a coberta de Zeca novamente, agora tirando ela no chão. Vai, levanta, Zeca, deixa de preguiça. Bora sair daqui antes que a polícia chegue. Zeca, ainda resmungando, se levantou e foi até um pequeno armário, onde Tony havia deixado umas roupas surradas. Depois partiram dali. Mafalda? Perguntou Tony entrando no carro. Ainda existe aquela bodega aqui no pé da serra? Tem sim, respondeu a mulher. Fica a alguns quarteirões daqui. Ela continuou apontando em direção à saída do centro da cidade. Todos entraram no carro e seguiram para a bodega, e cerca de minutos já estavam estacionando no lugar. Ela tinha um ar agradável, sua decoração lembrava os antigos salões do velho oeste americano. A comida era tipo caseira, feita no fogão de lenhas, onde podiam se servir à vontade. Minha nossa, Padreco, você não engorda de ruim, hein? Olha só, que serra é essa? Tony zombou do padre. Zeca riu e olhou para Mafalda lhe falando. Só não é melhor que o seu, Mafalda. A mulher riu também e admirou a amizade daqueles dois rapazes. Aquela troca de farpas saudáveis deles lembrava os bons tempos onde via sua Lily discutindo com Nero na mesa sobre as mais diversas situações. Ela baixou a cabeça e uma lágrima rolou no rosto dela. Depois de alguns segundos de silêncio, ela falou a eles muito triste: Precisamos encontrar logo nossa menina. Tony passou o braço direito por cima dos ombros da mulher e então lhe respondeu: Nós vamos, Mafalda. Pode ter certeza que nós vamos. Zeca concordou do outro lado da mesa, ainda com a boca cheia. Então ela secou os olhos e começou a comer também. Zeca ergueu seus olhos e viu um homem simples à sua frente, que segurava um chapéu surrado de uso entre as mãos. Ele lhe cumprimentou com a cabeça baixa, timidamente. Fique à vontade, disse Zeca, se levantando e dando uma cadeira para o homem se sentar. O homem agradeceu e se sentou meio sem jeito. Eu vi o senhor agradecendo o alimento em oração e vi também seu crucifixo. Por acaso o senhor é padre? Zeca acenou positivo com a cabeça. Mafalda e Tony continuavam comendo enquanto o homem conversava com Zeca. O senhor poderia ir lá na fazenda onde moro fazer uma oração? Tem um bicho estranho que anda aparecendo lá todas as noites. Eu acho que é um demônio. Aquela frase chamou a atenção de Tony, que no mesmo instante parou de comer e começou a prestar atenção no que eles diziam. O que está acontecendo por lá? Questionou Zeca, intrigado. De uns dias para cá, alguns animais começaram a aparecer mortos, com algumas partes dos seus corpos devorados. Como não encontrávamos rastros de nenhum animal, resolvemos fazer uma tocaia. Então eu e mais alguns homens ficamos escondidos nas noites, esperando pegar o animal que estava fazendo aquilo na fazenda.
Ficamos umas 3 noites, mas nada aconteceu. Então começamos a achar que poderia ter sido algum animal que tivesse apenas passado por ali, que já tivesse seguido seu caminho. Porém, na 4ª noite, algo diferente aconteceu. Devia ser umas 2 horas da manhã e lá estávamos nós. Aquela era a última noite que a gente tentaria, porque nada parecia. Então ouvimos um assovio cortando a noite e se aproximando de onde estávamos. Em seguida, veio um som como de um bater de asas estridente acima de nós, acompanhado de um gemido que se misturava com um grito de dor. Aquele som era capaz de gelar o coração do mais corajoso dos homens. Nós corremos para ver o que era. Foi então que pousou sobre o telhado uma grande ave negra. O homem começou a tremer e suar frio, como se estivesse revivendo tudo. Ela tinha olhos negros e olhava direto para onde estávamos. Nós saímos do esconderijo atirando naquilo e eu tenho certeza que nós acertamos, pelo menos umas 3 vezes, mas nada adiantou. De repente, para o nosso pavor, ela abriu as asas gigantes e veio num voo rasante em nossa direção. Eu pude ver a cara daquele demônio. Aquilo tinha a mistura de uma velha com uma coruja, que possuía garras enormes. Todos corremos muito sem saber como atingir aquilo, mas ela acabou me acertando, disse o homem, abrindo a camisa e mostrando as costas que pareciam ter sido rasgadas por garras. Todos olharam assustados aquilo. Mafalda se benzeu, dizendo: "Sangue de Jesus tem poder. Vocês foram vítimas de uma rasga mortalha." Tony e Zeca olharam para Mafalda com semblante de questionamento, pois não entenderam do que ela estava falando. "A rasga mortalha é uma lenda aqui da região", começou Mafalda. "Esse é o nome dado a uma coruja, a Suindara, ou coruja da igreja. Dizem que ela, ao cantar em cima de uma casa, alguém de lá irá morrer." "O som que vocês ouviram lembra de uma mortalha sendo rasgada?" "Sim", respondeu aquele senhor. "Então é isso mesmo, uma rasga mortalha. Meu Deus, nunca conheci alguém que a tivesse visto pessoalmente." "Muitos falam da lenda que começou há muito tempo atrás, quando ainda éramos colônia de Portugal. Dizia-se que uma moça de 30 e poucos anos e de pele muito branca, chamada Suindara, trabalhava como carpideira." "Vocês sabem o que é carpideira, né?" "Carpideiras são aquelas mulheres que são pagas para chorar em velórios e cemitérios?" questionou Tony. Mafalda acenou com a cabeça com sinal de positivo e depois continuou: "Sim, isso. Ela era filha de um temido feiticeiro chamado Eliel. A moça era muito inteligente, respeitada na sua comunidade, ganhando o apelido de Coruja Branca. Um dia, ela começou a namorar às escondidas com um rapaz chamado Ricardo. Ele era filho de uma condessa chamada Ruth. Essa condessa era muito rígida e preconceituosa, e quando ela descobriu o namoro dos dois, planejou vingança contra a pobre moça. Certa tarde, a condessa mandou que a empregada lhe entregasse um bilhete dizendo que queria contratar os serviços dela, mas que seria necessário se encontrar atrás de uma cripta, que ficava em um local mais afastado e escuro do cemitério. Assim que Suindara chegou no local indicado, foi assassinado por um dos capangas da Ruth. Quando souberam da morte da moça, todos na comunidade lamentaram muito e, após enterrarem a pobre menina, colocaram uma coruja branca no meio de sua cripta, em homenagem a ela. Todos desconfiaram que isso era obra da condessa, mas por medo, ninguém quis confrontá-la. Eliel utilizou as cartas de tarô e descobriu que tinha sido mesmo aquela condessa que tinha mandado matar sua filha. Movido por ódio e sede de vingança, ele utilizou um poderoso ritual, indo até o túmulo de Suindara e fazendo com que seu espírito entrasse na estátua da coruja branca, que no mesmo instante criou vida e se transformou numa coruja negra do tamanho de uma mulher humana. Aquele ser demoníaco saiu voando pela comunidade, foi até a sacada da janela de onde dormia Ruth. De lá, começou a piar um canto estranho, semelhante ao som da roupa de seda rasgada. No dia seguinte, todos que causaram a morte da pobre jovem estavam mortos. Desde então, alguém que morra injustamente ou queira vingança pode incorporar o demônio da rasga mortalha. Todos ouviam atentamente a história de Mafalda.
Tony balançou a cabeça e se virou para o homem perguntando o nome dele. Ele respondeu que era Pedro. Então o caçador lhe tranquilizou, dizendo que fosse o que fosse que tivesse lá, eles iriam descobrir. Preciso conhecer essa lenda de perto, disse o caçador, já se levantando. O homem que desconfiava deles, por já ter ouvido falar dos caçadores, sorriu e agradeceu, tendo semblante antes aterrorizado, agora bem mais tranquilo. Meia hora depois, estavam todos a caminho da fazenda onde Pedro morava. Ao chegarem próximo à porteira, viram ao longe algumas casas dos trabalhadores, por onde passaram até chegar à sede. Era um casarão antigo que remetia os tempos do Brasil Colônia. Ele possuía dois andares repletos de enormes janelas e em volta via-se uma gigantesca varanda. Tony parou o carro dizendo: Minha nossa, essa casa deve estar cheia de almas penadas. O patrão diz que algumas noites dá para ouvir os gemidos dos escravos e correntes arrastando em volta do casarão, disse Pedro. Misericórdia, disse Mafalda, que acabou tendo que ir junto. Venham, disse Pedro, vou lhes apresentar ao patrão. Todos seguiram pela enorme varanda até chegarem ao fundo do casarão, onde um homem conversava com seus peões. Seu Jorge, chamou Pedro. O homem se virou e eles repararam que ele tinha um rosto queimado de sol. Ele usava um chapéu de palha, mas podia-se ver olhos azuis e cabelos loiros, começando a ficarem brancos. Eu trouxe um padre para orar e benzer a fazenda, falou Pedro, apontando para Zeca, que acenou para o homem. Esse pedaço de gente é padre aonde? Comentou Jorge, olhando Zeca de cima a baixo. Tony colocou a mão na boca para disfarçar o riso, enquanto Zeca se aproximou e estendeu a mão para o homem, que lhe apertou, dizendo: Já que não temos coisa melhor, fazer o quê, né? Ao lhe apertar a mão, Zeca sentiu um arrepio correr pelo corpo, porém conseguiu disfarçar. Meu nome é Zeca, senhor. Zeca, isso lá é nome de padre? Bom, se você nos livrar daquele demônio, te chama até de papa, disse Jorge, soltando a mão dele. Como você os trouxe, você cuide deles. Deles o que comer, o que precisar, eu vou cuidar de outras coisas. Ele deu as costas e saiu rumo à casa grande. Pedro então chamou todos para sua residência. Era uma casinha simples, porém bem construída, que ficava próxima à casa grande. Não liguem para o que ele diz. Depois que aquele demônio apareceu, o patrão anda muito nervoso, falou Pedro, abrindo a porta de sua casa. Fiquem à vontade, eu vou fazer um café. Mais tarde, vou pedir para minha esposa caprichar na janta, assim que ela chegar da casa grande. Após tomarem o café, Tony e Zeca pediram para Pedro os levarem onde tinha visto a tal rasga mortalha. E quando se preparavam para sair, a mulher de Pedro chegou. Boa tarde, cumprimentou a mulher, apertando a mão de todos, um a um. Ela tinha cabelos compridos que sustentavam uma longa trança. Era uma mulher bonita, mesmo tendo o rosto castigado pelo trabalho na lida do campo. Já acabou o trabalho na casa grande, Zuleika? Questionou Pedro. O patrão me mandou vir aqui para ver se precisavam de alguma coisa. Se não for incomodar, preciso de um banho, disse Mafalda. Zuleika sorriu gentilmente e disse que não era incômodo algum. Então pegou uma toalha e lhe mostrou onde era o banheiro. Tony, Zeca e Pedra saíram e foram ao local onde a criatura foi vista pela última vez. Uma hora depois, eles voltaram e encontraram uma falda de banho tomado, comendo bolo de milho com café, junto com Zuleika. Sirvam-se, acabei de fazer, apontou Zuleika uma forma de bolo em cima da mesa. Parece delicioso, disseram Tony e Zeca. Alguma notícia de Zamara? Perguntou Pedro, a mulher dele. Não, respondeu ela de cabeça baixa, muito triste. O que aconteceu com a moça? Quis saber Mafalda. Ninguém sabe, disse Zuleika limpando os olhos com pano de prato. Ela é a filha mais jovem do casal de colonos daqui, Regina e Thales. Ela está desaparecida há mais de 15 dias. Saiu para colher milho para a mãe e não foi mais vista.
Tony e Zeca se entrolharam e após tomar o café, Tony quis sair para fazer tocaia e esperar pelo tal demônio. Traga as armas que vocês têm por aqui, Pedro. Zeca vai abençoá-las. Passaram o resto da tarde planejando tudo enquanto Zeca abençoava as armas. Pouco a pouco, a noite se aproximava. Todos sabem o que fazer. Mafalda, você é muito bom em lidar com crises. Fica aqui com Zuleika, disse Tony, entregando-lhe um facão abençoado. Os outros se dirigiam para a próxima porteira. Nenhum dos outros homens da fazenda tiveram coragem de acompanhá-los. Eles, então, soltaram alguns animais para atrair a atenção da criatura. Se esconderam e esperaram, enquanto o tempo passava. Eram 22 horas, meia-noite e nada. Eram então 3 da manhã em ponto, quando o assovio veio aterrorizante junto a um piar que cortou o silêncio da noite. Todos levaram as mãos ao ouvido com um som ensurdecedor e agudo, mas fizeram silêncio, enquanto ouviam um bater das asas do animal sobre eles, que parecia lhes rasgar o coração. Eles continuaram fazendo silêncio enquanto esperavam o que estava prestes a aparecer por ali. De repente, uma ave negra pousou abrindo as asas assombrosamente e piando, deixando Zeca e Pedro apavorados. Mas Tony saiu da tocaia atirando incessantemente naquela criatura. Ele acertou com as balas abençoadas e ouviu um gemido de dor vindo daquele demônio. Tony foi até onde ele estava e viu que no lugar dos olhos da ave tinham 2 manchas negras e aquilo lhe arrepiou. Tony deu outro tiro, seguido por um de Pedro, que veio logo que viu que a criatura sucumbia. Ainda assim, ela deu um passo para trás e soltou outro piar estridente. Ambos soltaram as armas e caíram de joelhos, tampando os ouvidos, tamanha dor que sentiam. Zeca também caiu de joelhos no lugar onde estava e rolou de dor no chão. Eles não tinham o que fazer. Mas então um tiro seco interrompeu todo aquele som ensurdecedor e eles puderam ver que era Jorge atirando naquela criatura. Ela parou de piar no mesmo instante que o viu. Então, onde antes haviam 2 manchas negras, via-se agora 2 vermelhas, feito brasas. Ela abriu as enormes asas e partiu para cima de Jorge, como se tivesse furiosa. O homem atirou mais 2 vezes a queima-roupa, mas nada aconteceu. Ela pousou bem à sua frente e lhe golpeou com uma das asas, que pareceu acertá-las feito ferro. Ele foi lançado a metros de distância. A criatura andou lentamente até onde ele estava e soltou mais um assovio prestes a lhe dar o último golpe. Porém, Tony, ainda deitado, conseguiu atingi-la novamente, que soltou outro grito e se virou para o caçador, o encarando com enormes olhos vermelhos. Ela veio na direção dele, mas no momento em que atacaria, Zeca surgiu proferindo: Ambulare, Daimonium. Afasta-se, demônio. Seus olhos brilhavam num branco resplandecente. Tony olhava aquilo como da primeira vez e pensava novamente, admirado, quem era aquele padre. A criatura tentou alçar voo dali, porém foi impedida pelas palavras de Zeca. Ingenibus spiritus insinus. De joelho, espírito das trevas. A criatura se ajoelhou enquanto Tony e Pedro assistiam de bocas abertas entrando em transe. Zeca passou por eles e se aproximou da criatura negra ajoelhada à sua frente. Ela olhou nos olhos resplandecentes, mas algo na voz havia mudado, pois o som era de piedade. Ele então começou a dizer: Pobre criança, o que fizeram com você? Que sofrimento passaste para atrair este demônio? Perguntava o padre. Revertere em tenebras, non destitiste. Volte para as trevas, de onde não deveria ter saído. Assim que Zeca disse aquelas palavras, a criatura se debateu no chão, virando uma fumaça negra, dando lugar a uma jovem frágil. Pedro não acreditava no que seus olhos estavam vendo. Era Isamara.
Zeca se abaixou junto àquela pobre moça que estava ali abaixada. Ele tocou o rosto dela, onde lágrimas caíam, e então lhe disse: Veritas revelator. Que a verdade seja revelada. Naquele instante, todos entraram em transe, todos daquela fazenda viram uma garotinha feliz correndo pelos campos. Uma linda menina de olhos claros que sorria brincando de esconder em meias folhagens. Deitada nos jardins, ela olhava o sol, porém ela não estava sozinha. Junto dela havia um jovem rapaz que também corria feliz. Eles se deitavam e conversavam do futuro, que mesmo com a diferença de situação financeira, nada lhes impediria de ficar juntos. Eles eram almas gêmeas. Aquele jovem olhava para ela e se via ternura nos dois. Eles viviam um amor escondido da adolescência, só que aquele havia sido escrito por Deus. Até que o diabo chamado dinheiro apareceu na vida dos dois. Um dia, um dos peões da fazenda viu os dois namorando e contou para o pai do jovem, que era ninguém menos que Jorge, o dono daquelas terras. Jorge foi falar com seu filho para se afastar da moça, pois ela era apenas uma empregada. Mas seu filho Joaquim disse que não se importava com o dinheiro, mas sim com o amor. Jorge, então enfurecido, mandou o filho para a cidade num ato de crueldade. Enquanto Isamar esperava o amado no lugar combinado, ele a encontrou e a enforcou. Ele estava dominado pela ganância. Todos viram Jorge estrangular a menina pelos olhos dela até que o brilho se apagasse. Depois ele fez uma cova próxima a um riacho e colocou o corpo da pobre moça lá. Logo que ele saiu, porém, um espírito das trevas encontrou a alma da pobre garota e se apossou dela, vindo em forma da rasga mortalha. E liberabe-te-vos. Eu te liberto em nome de Deus. Assim que Zeca, em transe, disse aquelas palavras, um clarão cobriu todo o lugar e a garota foi desaparecendo. Todos ali sabiam o que havia acontecido. Em uma casa da colônia, Regina e Thales choraram por saber o destino cruel de sua pobre criança. Porém, ficaram em paz, pois sabiam que ela agora teria um enterro e descansaria na eternidade. Eles encontraram o corpo onde havia sido mostrado. Jorge foi preso e confessou tudo. Naquele mesmo dia, Joaquim voltou à fazenda e, junto com sua mãe, que também havia sido pega pelas lembranças da alma da garota, agradeceram a Tony e Zeca por mostrar quem era o verdadeiro monstro. Antes de partirem, Pedro abraçou a todos e disse que quando quisessem, teria um bolo de milho esperando por eles ali. Todos partiram em silêncio e, na mente, Tony se questionava quem era aquele padre. Eles chegaram à casa de Mafalda, onde ela ficaria. Não se preocupe, Mafalda. É uma promessa que te faço. Traremos nossa menina de volta, disse Tony, ainda na porta da fazenda. Ela abraçou os dois envoltos de lágrimas, mandando que se cuidassem, e então se despediram. Ela acenou vendo o carro sumir na estrada, então se virou para entrar na casa. Quando alguém lhe falou: Nossa menina? Acho que precisamos conversar, né, Mafá? Disse Lily, sentada com um quadro nas mãos, onde estavam todos da casa na fotografia.